Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, pessoal. Beleza, galerinha? E aí, onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Que dia é hoje, cara? Tô aqui mais uma vez aqui no prolongamento da Avenida Prudente Moraes. Hoje é quarta-feira, dia 25. Não, dia 24. Hoje é 24. Dia 24 de julho de 2024. São 11 horas e 25 minutos. Bom dia, Rodrigo. Bom dia, pessoal. Beleza, galerinha? Tô gravando aí pra vocês mais um vídeo aqui pro canal. A gente vai fazendo aqui uns takes, vamos dizer assim. Vou abrir um pouquinho de grana, não. Acho que o som vai ficar de boa. É dia de sol aqui em Natal. Galerinha, esse vídeo, hoje é quarta-feira. Quem acompanha o canal direto, a galera que tá sempre aí no canal, viu que na quarta-feira passada nós fizemos dois fretes aqui, um em Natal, saindo da rodovia. Puxa, os vídeos anteriores. Um foi em Natal, fizemos um push da rodoviária de Natal até o centro da cidade. E à tarde nós fizemos um saindo do aeroporto até a cidade de João Câmara. E foi requisitado que nós fizéssemos fizesse esses fretes. Hoje é quarta-feira e mais uma vez nós estamos fazendo aqui um fretezinho em Natal. Quero falar para vocês o seguinte, acho que o título do vídeo meio que fala isso. Compensa fazer frete na cidade em Natal, né? Compensa você fazer frete com Fiorino dentro da própria capital, dentro da própria cidade? Vale a pena, Robson? Rapaz, me perguntou que ele quer comprar uma Fiorino e me perguntou no Instagram se valia a pena o que eu fazia, que eram os fretes à distância, né? As viagens, é que era o compensador, né? Que compensava. Se compensa comprar uma Fiorino para fazer fretes dentro da própria cidade, né? Ou seja, todo dia você tá em casa, né? Você faz ali e tal. Aí vai dormir em casa, na cama grande, né? Não é numa pousada, nem é dentro da Fiorino, né? Assim, o que é que eu respondo? Eu tô fazendo esse vídeo meio que pra... Falei pra ele que ia fazer um vídeo pra responder a ele. Olha, no meu entendimento, desde que não seja o famoso porta a porta, compensa sim. Deixa eu tentar explicar para vocês. Eu tô indo ali agora na Ferreira Costa, né? Então eu vou pegar lá um produto e vou levar, pegar lá um frete e vou levar em outro local. Depois eu vou em outro local também, numa farmácia homeopática, né, que a gente chama, né? Na Oficinales, inclusive eu recomendo, pegar outro produto, medicamento, e levar num outro local. Então, nesse sentido, vou entrar aqui que eu vou pegar lá a BR lá para ir para Feira Costa. Nesse sentido, compensa. Compensa sim, entendeu? Se você fizer assim, compensa. Agora, quando eu digo porta a porta, rapaz, o buraco aqui tá cada... Olha só, tá de novo e tá pior cada vez mais. Olha só agora, ó. O cara passou lá, tá ficando pior. Isso aqui tem jeito não, ajeita e volta de novo. Então, pra fazer o porta a porta, assim, tipo Mercado Livre, Amazon, esse negócio você pega com 50, 40, 80, pra Fiorino é 80 pacotes, pra você entregar porta a porta, não compensa, tá bom? Eu vou parar de gravar aqui agora, porque senão vai ficar um vídeo longo e é muita coisa pra gente mostrar pra vocês. Daqui a pouco eu volto aí explicando melhor os detalhes, tá bom? Aí, galera, tô acessando aqui, ó, a BR-101, fazer ali o retorno. Deixa eu fechar mais um pouquinho aqui. Eu tô gravando com o celular, galera, e aí o celular, ele esquenta. É muito boa as imagens, mas o bichinho esquenta, viu? Aí tem que maneirar, né? As imagens ficam top, ficam boas, bicho é bom, mas ele é mais assim pra um vlog, né? Eu gravo mais com a câmera, mas hoje a gente quer colocar esse vídeo ainda hoje,
Vamos tentar colocar hoje pra você assistir. Tô gravando hoje, não sei como é que tá Natal. E postar hoje ainda. Então, o que é que eu tava falando, galerinha? Que se compensa, né? O pessoal, o rapaz me perguntou. E eu falei pra ele o quê? Que se desde que seja esse tipo de frete que eu estou fazendo aqui, ó, ou como fiz a semana passada, compensa. Por quê? Porque eu peguei uma entrega num local e vou deixar em outro. Peguei outra entrega num local e vou deixar em outro. Pronto, acabou. Dia de hoje, pra mim, pra Rodrigo aqui do frete, acabou hoje, assim, da gente fazer. Agora, se você ficar fazendo, vai lá no Mercado Livre, você compra uma Fiorino, caro. Fiorino é um carro hoje caro, investimento alto. Pra comprar uma Fiorino boa, né, pra rodar mesmo, é um investimento de 50 mil reais, no mínimo. Aí você vai comprar, ou tem o dinheiro pra gastar à vista, beleza. Essa aqui eu comprei à vista, graças a Deus. Não tem a prestação dela, já me ajuda bastante. Se ficar parado um dia, tá bom. Se ficar parado uma semana, razoável. Um mês já não é bom, né? Mas ficar parado, eu não tô tendo que pagar a prestação dela, né? Mas imagina, você compra uma Fiorino de 50 mil reais. Aí no bom, pra comprar uma boa, no barato. E aí você tem que fazer o porta a porta, 80 entregas por dia. 80, né? 80 aqui. Na Fiorino é 80. E aí você não dá conta, e aí você se estressa, e você se desespera, e você se, como diz o Nordeste, nós dizemos aqui, né? Você se aperreia, e aí a prestação chega para você comprar, no mínimo aí é uns 1.500 de prestação. Que você deu uma entradinha, nossa, você deu uma entrada muito boa, mas vamos supor que não é menos do que 1.000 conto, não. É 1.500 reais. Só propicia você, tipo, entrega Mercado Livre, Amazon, isso aqui. É 250 reais a diária, é 250 reais por dia que eles pagam. No quando paga 250 conto. Aí você tem que rodar 80 entregas, para, anda, para, desliga o carro, liga de novo, paga, liga de novo. Aí o cara não tá, vou contar um exemplo clássico disso, né? Aí você não tá e tal, e bola, e você volta e vira e mexe o dia todinho. Você gastou 100 conto de gasolina. Gastou uns poucos, você gastou 80, mas almoçou 100. Gastou 75, pronto, almoçou, que é 25 conto, 100. Né? Aí 100 conto já foi, aí sobrou 150 reais. E a manutenção do carro? E o seu lucro? E o seu salário, o seu dinheiro? Então eu, na minha opinião, porta a porta, para 80 entregas não compensa. Eu, né, entendeu? Para Fiorino, se você tem um carro pequeno, tipo Uno, ou qualquer carro que ir lá, carro de passeio que eles aceitam, aí tudo bem, são menos entregas. Seu carro, você tá ali com o seu carro parado, às vezes é melhor do que fazer um Uber, talvez, não sei. Beleza, galerinha? Então, mostrar pra vocês eu chegando aqui na Ferreira Costa. Não vou mostrar o que eu vou pegar, porque é uma coisa particular. Só vou mostrar chegando lá e indo lá pra descarga, pra carga descarga. Então, assim, compensa fazer como eu estou fazendo? Compensa. Pra mim, compensa. Uma, duas entregas por dia, pronto, tchau, que Natal. E quando eu não tô viajando, tá bom demais. Mas compensa financeira? Compensa, óbvio, né? Tem que compensar, senão você não vai, né? Aí, o que é que acontece? Na porta a porta, com 80 entregas dentro de uma Fiorino, pra mim, eu não recomendo não, mas tem gente que faz, né? O cara tá querendo fazer, aí faz, beleza? Estamos chegando aqui na Ferreira Costa. Vou até lá pra vocês verem ali como é o lance, eu sei. Como é que funciona aqui, ó, o negócio aqui. Aí, galerinha, né? O celular esquentou, já tá com outro aqui do Rodrigo. Aqui, ó. Vou carregar aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Posso mostrar de frente pra galera ver aqui, ó. Vendo como é? Aqui, ó. Certo? Deixa eu estacionar aqui. Daqui a pouco eu volto pra você.
Olha aí, galerinha, estamos aqui, ó, Ferreira Costa. Essa é para vocês aqui, ó, retirada de mercadorias e compras online. Beleza? Vamos embora agora. Pegar a rotinha, vamos embora. Vamos lá, galerinha, agora eu coloquei uma câmera que o celular não esquentou aqui, deu para fazer só alguns vídeos. Vamos saindo aqui, vocês vão comigo ali, eu já vou pegar o outro lá na... Aproveitar, vou pegar logo o outro lá na saída aqui. É... Nove Sinares, né? E aí já fico tranquilo. Aí vou lá pra Parnamirim. Vou aproveitar também que eu vou hoje aproveitar que eu vou levar o Rotinha 2, que a Raíssa deu uma pancadinha nele na traseira. Aí eu vou levar lá no menino lá pra avisar ele que amanhã eu vou fazer um serviçozinho lá. É bem pequenininho, deu uma... Só uma encostada, mas a gente vai... Pode deixar ficar não. Aí eu vou amanhã lá, vou passar lá no Edinho, que eu recomendo, o cara dá um show, né? Lanternagem, pintura. Edinho é o cara, né, Edinho? É o cara. Ele é o cara, né? Edinho é o cara, pode ter certeza. O cara que eu recomendo. US$1 milhão. US$1 milhão, dólar da casa, tá alto. Se o YouTube tivesse pagando bem, hein, tava rico a gente. Aí, galerinha, ó, como é que eu... Agora eu vou pegar sentido Lagoa Nova. Eu vou... Tô pegando aqui a Avenida Ayrton Senna e vou aqui no bairro de Neópolis, né? Depois eu vou acessar ali a BR-101 mais uma vez e até o bairro de Lagoa Nova. Aí vocês vão comigo. O vídeo hoje é esse aí. Não pode ser um vídeo muito longo não, porque a gente quer colocar hoje ainda. Então a ideia, ó, pronto, é vir aqui na Leroy, o Leroy, ó, na Ferreira Costa, a gente pega aqui, né, a encomenda. E aqui também eu podia ir, mas aí vai fazer uma enrolada danada pra vocês se quiserem fazer esse percurso aqui. E aí o que acontece? Vou lá na Oficinários, também pego, e aí me dirijo pra Parnamirim, que é lá que eu tenho que entregar. Aí já é outro vídeo, né? Mas esse vídeo hoje é a gente que... Falando para vocês sobre essa situação do rapaz me perguntou. É, o que que acontece? Nos nossos vídeos, a gente tá procurando, eu falei isso para vocês, sempre colocar assim essa situação do nosso trabalho, né? É óbvio que, por exemplo, o vídeo do domingo passado, não, da terça-feira passada, desculpa. Acho que foi terça-feira, acho que foi ontem, né? Que vocês vão assistir ontem, hoje é quarta-feira. Começou ontem, na dia 23. Eu fui no domingo com a dona Neném lá pra Barra do Cunhaú. Aí fizemos um vídeo lá e tal. É o meu dia a dia também, né? Não é um vídeo de trabalho, é um vídeo de lazer. Mas a gente aproveita pra gravar, pra mostrar como é que tá a praia, né? Recomendo assistir esse vídeo aí, galera. Puxa aí. É um vídeo aí que vale a pena assistir. Bem legal, Barra do Cunhaú. É muito linda. Quem quiser conhecer, está convidado. Tem a galerinha do canal aí que já conhece, que me segue aí no canal, já conhece lá os amigos meus aí. Quem era aqui? Opa, meu amigo, segura aí a onda aí. Fica quietinho aí. E Barra é top da galáxia. É chamada o Caribe do Nordeste, embora outras praias aqui no Nordeste também chamem. Não, eu vou por aqui. Posso entrar aqui, ó. Vamos entrar aqui pra mostrar a galera? É a saída mais perto, né? É, tem. Eu posso ir ali pela direita também, pela esquerda. Pô, galera, se eu pegar aqui, ó, já saio lá na pista lá. Aí, galerinha, ó, vem aqui, ó. E é acesso aqui, ó. E já estou aqui na BR-101. Avenida Governador Mário Covas. É BR, né? Chama-se Governador Mário Covas, a famosa BR-101. Vocês sabem que a BR-101, para quem não, quem vocês sabe, quem não sabe, fica sabendo, ela começa aqui no estado do Rio Grande do Norte, né? Na cidade de Touros, o marco zero da BR-101 é aqui na cidade de Touros, no Rio Grande do Norte. Beleza, galerinha? Vamos ali pro bairro de Lagoa Nova e a gente vai conversando com vocês. E como eu tava falando, os vídeos são pautados, né, assim, o nosso trabalho, o nosso dia a dia.
E nosso dia a dia é esse, né? Os fretes, a nossa, as entregas, o rota-cargo. O que acontece? Quando a gente não está fazendo isso aqui, ó, a gente está trabalhando no escritório. Está captando fretes. Então, se você tem um frete aí, até me perguntaram isso. Já, olha, já tiveram duas pessoas que seguem aqui o canal, que inclusive acho que a gente fez um frete para um, que me perguntaram sobre fretes e querem fazer uma mudança. O rapaz me perguntou: Robson, eu quero fazer uma mudança, eu tô aqui em São Paulo, tô me mudando aí para Natal, Rio Grande do Norte, aí para região metropolitana. Você faz? Eu faço. Como é que eu faço? O que é que eu preciso? Rodrigo vai dizer a vocês, quem quer, quem está em São Paulo, em qualquer estado do Brasil, quer se mudar aqui para o Nordeste ou está no Nordeste, quer se mudar para outro estado, enfim, Rodrigo aqui vai dizer para vocês o que é que você tem que fazer. Procura a gente. E aí você precisa de quê, Rodrigo? O que você tem que fazer é chamar no WhatsApp 84 99136 2905. E deixar aí fixado aí, ó. Aí tá na descrição. Mas vamos botar aí de novo. Arrumar coisa pro editor. 84 99136 2905. Certo, Rodrigo. E aí? E aí a gente dá todas as orientações pra saber como o serviço vai ser executado. Cada serviço é um serviço. É só chamar no zap. Telefonou, né? Chamou, chegou. Zapeou. Nós estamos juntos, certo, galerinha? Então, se você tem uma mudança, ou você tem um frete, uma carga. Ah, Robson, eu produzo doce, eu produzo. Eita, vai, fecharam, rapaz! Show de bola! Eita, olha! Eita, rapaz, acertaram uma pancada aqui. Fecharam! Agora eu gostei! Isso aqui todo dia, galera, era um tumulto, né, Aline? Generalizado, eu prefiro assim. Amostradinho, né? Fica mais organizado. Acabou com os amostradinhos. Os amostradinhos vinha pela esquerda e se jogava pra entrar e parava a BR todinha. Amostradinho, né? Olha, amostradinho. Amostradinho aqui no Rio Grande do Norte, galera. Então, como eu tava dizendo, você tem um frete, uma carga, produz alguma coisa ou quer enviar algum produto de um para... de um lugar para o outro, fala conosco que nós vai estar junto com você, tá bom? Ó, aqui ó, Avenida Senador Salgado Filho, já saí ali da Governador Mário Covas, é porque aqui é Avenida Senador Salgado Filho, embora você possa considerar BR-101 também, que vai levar lá na Redinha, vai levar lá em Touros, então vou fazer aqui um sistema para chegar ali onde eu quero. Já que eu não, né, fecharam ali, né? Porque eu achei até bom, viu? Achei bom. Eu teria que ter entrado bem antes. Porque antes tinha aquela entradinha ali no bairro de Potilândia. O cara falou que não é Potilândia. Pelo amor de Deus. Vamos. É bairro Lagoa Nova, viu, Deus? Potilândia é só o conjunto. Ah, tá certo. Fique ligado, viu? A galera aqui não... que é os universitários. E ajuda a gente, né? Porque ele falou, não é bairro. Olha só isso aí, ó. Aqui é isso aí, vocês estão vendo, ó? Esse Jeep segurou. Isso é típico do Potiguar. Ele segurou para que eu ficasse e ele passasse. Eu já falei isso para vocês aqui. É uma característica do nosso povo. Aqui em Natal. Ele segurou, o sinal tava para fechar. Ele podia, não tinha ninguém na frente dele. Ele podia simplesmente ir livre, mas o que é que ele fez? Ele segurou o máximo que ele pôde para, tipo assim, ele passar, o sinal fechar e eu ficar. Mas eu, né? Nós não é menino, nós tem as manha, né? Galerinha, olha o que eu vou pegar agora aqui pela frente, ó. Daqui a pouco eu volto aí com vocês. Aí, galerinha, mais uma vez com vocês aqui, ó. Aqui é a Avenida aqui, Nascimento de Castro. Eu tô aqui na Avenida Nascimento de Castro. Vou tentar ali, vou fazer aqui um jeito aqui para ir para Prudente de Moraes. Mas aqui eu não tenho como ir. Lá na frente que eu vou ter que ir. Depois eu vou ter que retornar para poder chegar onde eu quero chegar. Aqui é meio enrolado aqui. Aqui é um binário, galerinha. É um binário. E por ser um binário,
Isso aqui é para você ir para ali, ó. Mas a galerinha aproveita e vem para cá. Mas isso aqui, galera, é para vir para cá, ó. Binário. Mas a galera que tá ali não respeita, entendeu? E entra para cá. Entendeu, galerinha? Ó. Binário, você vem para cá. Só que ali não era para você voltar para. Tem outras entradas. Mas a galerinha não respeita mesmo. Né? Então vamos por aqui, ó. A vida nascimento de caixa para vocês. Sim. Então, como no começo do vídeo eu falei assim, dar um exemplo dessa luta de entrega porta a porta. Ontem eu estava em casa e aí já só via no meu vizinho lá, né, batendo, chamando. Era uma entrega, né, e chamando para entrega, chamando. A mocinha era para Mercado Livre, né, para fazer uma entrega no meu vizinho. Chamou. Eu falei, caramba, mas ela foi embora. Aí eu tava lá fora, daqui a pouco ela passou um tempo, ela voltou de novo. Chamou. E tinha gente em casa. E ninguém apareceu. Você imagina, né, Rodrigo? 80 entregas por dia. Nesse ritmo aí. Nesse ritmo, você vai. Quem faz isso sabe. Aí vai, a pessoa não tá. Ela tem... E quando você é profissional, quer fazer a coisa direita, certo? É, aí você quer entregar. Eu já fiz uma experiência com o Mercado Livre. E eu e o Rodrigo, eu fiz junto com ele, né? Eu trabalhei no carro do Mercado Livre. Na van deles, na meu Deus, agora deu um branco. Na van. Hã? A van. Não, mas o carro, a van é a Master. A Master. Aquela amarela. E era, a gente saía com 80, 90 entregas, 100. Cara, e você não dá conta, velho. É muito difícil pra você fazer. É muito difícil, a cidade é trânsito, é isso. E a gente queria fazer as coisas direito, com profissionalismo a gente queria fazer. Entendeu? A gente quer fazer com. Então, mas tinha, eu sei notícia de cara que tá nem aí não, velho. Ah, eu não quero saber não. Chamo no coisão. Eu jogo, eu faço. É, tem uma galerinha que não tem perdão não. Entendeu? A avenida aqui é a Romualdo Galvão, galerinha. Agora eu vou sentido lá, meu segundo coleta. Fizemos a primeira coleta, agora vamos da segunda. Então assim, eu faço uma coletinha ali, outra coletinha aqui, show, pronto, acabou. Entendeu, galera? Agora você imagine você pegar, encher o baú da sua Fiorina e tá chegando no cliente, porta a porta ali, apartamento. Vixe Maria, quando é apartamento? Eu digo que eu fiz, gente. Trabalhei com eles, mano, pra poder eu aprender, saber como é que funcionava, o ritmo, as coisas. E eu cheguei lá, primeira vez, primeiro dia aí, Rodrigo. Cheguei lá, eu tinha dobrô na época. E eu cheguei lá, ele pegou, mandou minha dobrô ficar lá no pátio, né, Rodrigo? E pegou, me entregou a chave da Master. O cara nem sequer questionou, não. Ele viu que tinha responsabilidade, que ele olhou pra gente, viu a minha carteira, viu tudo. Olha só o buraco aqui. Vai, pode ir, meu amigo, vá com Deus. Passa. Vá, filho, tá com Deus. Um buraco prezado aqui, filho. Aqui à esquerda. Ah, buraco. Safado. Vamos ver se a gente consegue entrar aqui. Com esse sinal aberto, né? Ih, Rodrigo, agora pronto. Fechou. Eita. Rapaz, o bombeiro estão fazendo justo em frente onde eu vou. Galerinha, hein? E ali não, não tem como fazer não, Rodrigo. Ali é contramão. Agora o bicho pegou. Na outra rua aqui, tem que andar. Agora o bicho pegou, gente. Sei como é que vai ser, não. Agora é contramão, Rodrigo. Ih, rapaz. E agora? E agora? Agora moiou. Agora moiou, velho. Agora o bicho pegou. A gente vai ter que fazer uma volta ali. Galerinha, aonde eu vou fazer a coleta está interditado. Bombeiros, ali é um quartel da polícia, um batalhão da PM. Eles estão fazendo algum exercício, alguma coisa. E agora? Como é que ela vai fazer? Só Deus, vamos ver. Vou passar, fazer a volta, Rodrigo. Sei não, viu, velho? Como é que vai ser agora, não? Vamos olhar aqui. Ah, aqui é contramão, ó. Tá interditado. Rapaz, e agora? Vamos entrar aqui. Hã? Entrar aqui? Ah, pode não. Na outra lá. Aí agora não pode mais não. Rapaz, tô fechando tudo aqui, viu?
Meu Deus. Galerinha, eu vou, daqui a pouco eu volto aí com vocês aí pra ver se eu consigo coletar ali. Aí, galerinha, a rua que a gente vai é essa aqui à esquerda. Aí tá Terra Itália, a gente parou ali. E eu vou com vocês aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Aqui é Romualdo Gouveia, essa avenida aqui, né? E aqui é a Miguel Castro, que eu vou entrar. Os bombeiros estão fazendo alguma manutenção de alguma coisa aqui, ó. Ó. Entendeu? Aí eu não posso entrar. Aqui só é mão. Só vai. Beleza? Tô chegando ali pertinho do meu destino aqui. Aí teve que parar o carro ali. Ainda bem que é leve que a gente vai pegar. Beleza? Passar. Bem em frente onde eu vou. Mas é em frente, em frente, em frente mesmo, galerinha. Quem estacionou aqui, beleza, né? Quem conseguiu chegar. É. Aqui, ó. Olha o corpo. Aqui é um batalhão, um pelotão da polícia. Da polícia militar. Rapaz, é bem em frente onde eu vou, cara. Incrível. Ah, Maria, a gente anda. Tem que andar, velho. Eu vou aqui, ó. É que eles se mudaram há pouco tempo pra cá, ó. Eu recomendo, ó, pra você fazer algum medicamento, alguma coisa. Oficinales, ó. É, homeopatia e manipulação. Aqui na Miguel Castro, ali é pro Denis Moraes. Beleza? Daqui a pouco eu volto. Aí, galerinha, vamos sair aqui, vamos encerrar o vídeo com vocês. Nós não conseguimos chegar lá com o carro, né? Mas como era leve, a gente trouxe pra cá. Vou mostrar pra vocês. Tá vendo uma ação ali do Corpo de Bombeiros, galerinha? Vou pegar aqui e volto lá na frente. Não, pega aqui e volta na frente. Legal. Aqui, ó, Arena das Dunas ali em frente. Galerinha, vamos encerrar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí aqui em Natal. Essas nossas entreguinhas aqui. Agora a gente tá tudo carregadinho aqui. Vamos fazer as entregas lá em Panamirim. Beleza? Olha aqui, vamos sair aqui, o túnelzinho da BR. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. O Senhor é nosso pastor, nada nos faltará. Amém? Amém. Fique na graça, na paz de Deus. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Continue assim, né, os nossos conteúdos. Fui.